E aí pessoal, para tudo, para assistir o vídeo novo, eu sou o Luke e sejam todos bem-vindos ao canal. E no vídeo de hoje, galera, nós vamos dar continuidade à nossa série de gameplay Desafio Not So Berry. Estamos aqui com Dona Gabi e Gabi está um pouco preocupada. Gabi tá um pouco preocupada, essa coisa desse dinheiro, essa mudança deu uma descapitalizada nela e ela precisa pensar, ela tem o dom aí. Epa, você viu que deu um tchutchu, né? Ela tem o dom aí da ciência, né? Ela manja dos paranauê, tudo, cientista e tal. Tem aí os instrumentos na própria casa dela. Então eu acho que ela vai começar a dar seus pulos. Literalmente, vai começar a dar seus pulos. O objetivo de Dona Gabi é dar tudo de bom e do melhor para suas filhas, entendeu? Então ela precisa se virar. E ela vai se virar. Inclusive, Dona Vênus, já acorda, Marte também. Vão tomar um cafezinho da manhã que já tem aula, você precisa estudar, né? Estudar bastante pra trabalhar e não ficar na perto assim que se muda, né? Porque eu tô querendo fazer uma reforma aqui nesse quarto, mas eu não tenho capital suficiente pra isso. Mas a gente vai dar nossos pulos. Deixa só elas irem pra escola e tal, que eu já vou pensar nos meus planos. Meu pai, que a casinha desse bicho tá podre. Tá podre. Podre, limpa, limpa. Você não quer o bichinho? Você limpa esse negócio, pelo amor de Deus. A outra foi nadar. Quem que foi nadar? Ah, ok. Eu tenho uma piscina em casa, nunca entrei. Vou entrar agora, tá? Tô nem aí. Vou nadar. Não, detalhe, vou nadar e depois vou pra minha banheira tomar banho de banheira. Tudo isso aqui tá sendo ação autônoma, viu? Seu acordou também já aqui. Toma um cafezinho da manhã que Dona Gabi fez. Bora, ô Cecil. Você precisa correr atrás da promoção aí. Eu sei que você foi promovido ontem, mas eu preciso que você, né, seja promovido de novo. Observar o céu aqui, sobe a lógica, né? Ele precisa subir a lógica. Eu preciso comprar um tabuleiro de xadrez pra esse povo, caramba. Tá, vamos aos meus planos. Apesar que a gente já vai entrar pro trabalho, né? Tá, mas eu vou falar meu plano. Meu plano é o seguinte, nós temos aqui muitas pedras, enfim, qual que é o nome disso? Meu pai que me fugiu o nome dessa porcaria. Cristais, cristais, temos cristais, pedras, algum desses aqui deve ser muito caro, não é possível, né, assim, uma coisa diferenciada, 155, ai que ainda é pouco, mas tudo bem, por um mito, 182, mas gente, 174, não passa disso não? Pô, oh, achei que os negócios iam ser uns 300. Ai, fiquei triste. Que meu plano já nem começou e já deu ruim, né? O perfume de rosas, 300. Perfume de rosas, 300. Isso aqui, reparador de necessidades, 650. Isso! É isso, acabei de encontrar a minha galinha de ovos dourados. Vamos descer pro nosso laboratório. E aí, o que eu vou fazer? Vou clonar e vou vender. Fora que a gente vai continuar transformando as coisas aqui. O que tiver aqui pra transformar, a gente transforma pra vender também. Porque a gente é desse. Não, ué. A gente não tá conseguindo dinheiro da maneira comum que é trabalhando, a gente faz a diferenciada. Entendeu? Ela não tá fazendo nada de mal, não tá roubando, não tá matando, não tá fazendo mal pra ninguém. Isso aqui é tudo fruto do conhecimento dela, porque ela que inventou a máquina de clonagem, o soro. E é isso, o nome disso é empreendedorismo, empreendedorismo. Eu sempre me confundo com essa palavra. E ela tá sendo aí empresária apenas, pelo amor de Deus, dona do próprio negócio de vender o seu soro do preenchimento de necessidades. Vamos lá, vai dar sorte se funcionar de primeira. Vai. Ah, caramba. Nossa senhora. Mas ó, pensamento positivo. Vou vender um simônio. A gente já ganhou um simônio. Então a gente já está no lucro. Tem como reformar, aprimorar a máquina, desbloquear no nível... a gente pode aprimorar essa máquina quando a gente chegar no nível 8 da carreira de cientista. Aí creio eu que ela pare de dar ruim a sua maior parte do tempo, né? A gente tá no nível 7. Moleque, no próximo. Mas vamos tentar de novo. Bora tentar de novo. Vamos lá, maquininha. Faz seu serviço aí, pelo amor. Aê, foi. Seria legal se desse pra gente vender no Plopsy. Mas infelizmente a gente não consegue vender isso aqui no Plopsy. Tenta mais um, tenta mais um. Vai, tenta mais um. Porque aí a gente já ia ganhar um lucro em cima disso aqui, né? A não ser que eu compre uma barraquinha e venda em algum lugar, gente. Gabi Mambeira. Não quero Gabi Mambeira. Gabi não nasceu pra isso. Ó, ela... Mano, você vê que a pessoa é chique?
que ela... Ai, cadê o negócio que bugou tudo? Meu... Ixi, mas é tudo bugado, deixa pra lá. Eu ia falar que você sabe que a pessoa é chique porque ela usa um salto branco, né? Casualmente ela usa um salto branco. Você tem que ser muito rica pra usar um salto branco, porque deve sujar, entendeu? O que é o amor? Encontramos uma carta de amor de Vênus para o seu professor na mesa dela. Nada muito apimentado, mas achamos que você deveria saber. Ela está encrencada, afeta a educação, fofo, mas inapropriado. Nós vamos ter uma conversa. Afeta o controle emocional. Fofo, mas inapropriado. Espero você ter um pouco mais de idade pra você ir atrás dos Daddy. Você é muito criança ainda. Calma. Espertinha Vênus, né? Vênus. Pô, a gente começou diferenciado, mas ó, já consegui clonar 3 seguidos. Ai, chegou o horário do trabalho. Bora acompanhar, Ceci. Um beijo, meu querido. Bom, chegamos aqui. E o que, que eu vou fazer, meu pai? Eu já inventei tudo que tinha pra ser inventado por aqui. Tá, soro. Eu já fiz todos os soros também que eu precisava fazer. Eu nunca fiz esse de gosma fantasma, né? Aumentando... Ah, não vou fazer nada. Não vou fazer, não. Apesar que vai que vem um caro igual esse, que custa 600... Uou, os 3 já dá 1.950, tá vendo? Gente, o nome disso é empreendedorismo. Empreendedorismo? Como que... Pera, deixa eu jogar no Google. Empreendedorismo. Ah, eu tô certo, pelo menos. Tô achando que tô falando errado, mas tô falando certo. Empreendedorismo, não é empreendedorismo. Empreendedorismo, tá certo, tá certo. E olha aqui já, né? O empreendedorismo é o processo de iniciativa de implementar novos negócios ou mudanças em empresas já existentes. É um termo muito usado no âmbito empresarial e muitas vezes está relacionado com a criação de empresas ou produtos novos, normalmente envolvido inovações e risco, envolvendo inovações e riscos. Inovação, né? Um soro reparador de necessidades. Se você tá com vontade de fazer um pips, você toma o soro que você vai passar. Se você tá cansado, você toma o soro que vai passar. Você tá com fome, você toma o soro que vai passar. Isso é revolucionário, né? Uma inovação totalmente revolucionária. E tem um risco. Tem um risco, obviamente tem um risco, porque é um soro e pode ter um efeito colateral. Pode ser que abaixe tudo de uma vez. Pode ser que você caia duro no chão. Pode ser que você, sei lá, faça um xixi na calça. Enfim, inovações e riscos. Os dois andam um do lado ao outro. Mas bora focar aqui no nosso trabalho aqui, porque agora já é oficial. Temos 2 empregos, de cientista e o de vendedor. Porque a gente vai fazer o seguinte, a gente, né, só vende, não fala que foi a gente que fez, porque se der ruim, a culpa não cai sobre a gente, entendeu? A gente precisa formar a mente coletiva da cidade vizinha, tá, eu vou colocar a cidade feliz, ó, sou muito bonzinho. Ai, cidade feliz, quero todo mundo feliz, sabe? Por quê? Porque se a gente feliz, não enche o saco. Ah, Noel Pancakes. Eu não esqueci de você, tá, meu querido? Antes de qualquer coisa, eu já vou encher o saco dele também. Ah, tomar banho. Vou encher o saco dele até subir aqui também. Ai, a gente já tá no 21% do 9. Eu tinha esquecido. Que maravilha. Logo, logo sobe. Toma tapa na tua cara. Vai, vamos continuar aqui. Vou bem dar uma enchida do saco dele. Ô, eu não vou querer, mas eu não vou focar em promoção agora, porque eu sei que eu não vou ter. Então eu quero chegar pelo menos no meio. E aí... Caí na travessura. Tá. Só vou fazer isso aqui então, né? A coleção, tá? Só pra chegar aqui no meio. Chegou no meio, eu não vou completar. Chegou no meio, eu já volto aqui pra travessura insana. Não, vou focar nisso agora. Eu adoro... Ei, caramba, eu ia ler o negócio e saiu. Ah, saiu daqui, gente. Saiu o negócio. Alguém tá vindo aqui, é? Aqui em cima. Ai, meu Deus. Aqui em cima tem umas coisas diferenciadas, ó. 200... Ah, que eu poderia levar pra casa falando que eu queria analisar, né? É uma travessura, querendo ou não, ela faria uma travessura diferenciada dessa, né? Mas eu também tô achando as coisas muito baratas aqui. É, nada que seja muito bom, não. O que a gente tem no nosso inventário, nosso soro, é muito melhor. Tá, já lançando aqui o Paranauê nele também. Será que vai contar? Ai, nossa, eu tenho que fazer isso com 3 pessoas. Tá, vamos fazer. Ai, essas missãozinhas chatas aqui também, hein? Ah, quando eu foco numa coisa, tudo me atrapalha.
tudo, me atrapalha, tudo é motivo pra eu falar alguma coisa. Saco. Ok, vamos fazer aqui com a nossa queridíssima Charlie. E aí a gente parte pro rapaz. Botei ela pra colocar uma roupa formal. Ela tá dando risada, viu? Enfim. Preciso mandar ele fazer um experimento. Já faz o experimento. Aproveita que tá aí na tua frente. Ah, ela vai fazer xixi primeiro, tá. Ó, Noel! Noel, deu certinho. E aí eu preciso fazer contato com o alienígena. Meu, por mais que eu ame o Cecil, eu não gosto quando aparece alienígena, porque se a gente faz um contatico de nada com alienígena, depois começa a aparecer 1 milhão de alienígena por aí. Eu não sei se no jogo de vocês é assim também. Você dá um oi de longe, um tchauzinho, assim, um de um lado da rua, outro do outro. Gente, brota alienígena até... Fechou, galera. Fechou. Chegamos aqui no nível 2, perfeito. Agora eu vou encher o meu saco. Travessura, já estamos 35%. Mano... É agora, não, eu tenho que sair daqui com a travessura nível 10. Tô aqui, uma interação seguida da outra de travessura, sem parar. Vamos subir isso aí, vamos subir. Tô focado. Acho que já cheguei na metade, 60% mais que a metade, mano. Vamos conseguir. E ainda são... Vai dar 5 horas, a gente tem mais 2 horas aí. O 16... Que no caso é 4, ia dar 17, que é 5, aí tava 16, minha mente indo no 6, aí não tava conseguindo falar 5. Enfim, é, só comigo, com vocês também, dá uns bugs. Ah, deve ser com todo mundo também. Se não acontecer com todo mundo, não tem problema. Sou desses agora, não tem problema. Menos de 1 hora pra gente vazar. E quantos por cento? 88, meu Deus! Será que a gente consegue? Não, tem que dar. Tem que dar aqui, mano, tem que dar aqui. 95% concluído! Vai dar! Não, dentro desses 3 aqui eu acho que já vai, hein? Vou até parar de fazer a interação, vai dar. Ele tá mega tenso, a gente tá tipo enchendo o saco dele num nível surreal. 97! 97, vai. Enquanto ela tá concentrada por tá... Não, mano, 99. Chegamos. Chegamos. Yes! Ai, meu Deus. Tá, vamos. Aspiração... Hã? Aspiração de... Concluímos a aspiração. Meu Deus, como assim? Ai, meu Deus. Gabriela acaba de realizar seu sonho de se tornar uma perturbação enorme. É preciso se esforçar muito para ser tão irritante. Traço ganho, atormentadora. Gabriela pode sabotar objetos e outros sims. Bicho, a gente concluiu a aspiração dela. Meu Deus, tá faltando muito pouco. Agora é focar na lógica. E aí a gente acaba com Dona Gabi. Eu não tô pronto. Não tô pronto pra acabar com Dona Gabi, gente. Enfim, o bom é que a gente termina, acaba com Gabi, mas começa um novo também, né, com a Dona Marte. Bom, chegamos em casa, tardão. Seu Cecil veio pra casa, mas, mano, o Cecil tá ganhando muito pouco também. Ó, mostrou aqui que ele trouxe 423 simônios. Ô, Cecil, olha, Cecil, eu te amo, você sabe disso. Mas é um dinheiro muito pouco, e a gente tá com uma casona, a gente precisa, sabe, um negócio um pouco mais, né? Então, meu querido, eu vou comprar pra você, investir, tá? Isso é um investimento. Eu vou comprar pra você uma barraca. A gente vai fazer como se fosse, literalmente, uma venda de garagem. Porque, ó, não sei se vocês perceberam, mas o quarto da Vênus é uma garagem, né? Não que lá dentro é uma... Não é uma garagem, mas aqui por fora parece uma garagem. Então a gente vai fazer como se fosse uma vendinha de garagem que o seu Cecil irá comandar. Aí por que o seu Cecil? Porque o Cecil precisa subir o seu carisma. E ele conversando com o povo, fazendo um approach com as pessoas, né? Vai subir esse carisma, porque ele vai falar sempre, vai perdendo a timidez, vai tendo técnicas de venda, sabe? Só vamos clonar mais alguns, até onde der. Pra gente ter mais chances de ganhar mais dinheiro ali, né? Botar as crianças aqui pra fazer lição de casa, não posso esquecer. Putz, tá desconfortável. Ah, tá, faz o xixi aí pra dar bom. Ai, ó, deu ruim, hein? Caramba, deu ruim. Já vende, mas a gente não desiste não. Epa, estão batendo na porta? Eu escutei um barulho de porta, de batendo na porta. É isso mesmo. Ah, é o nosso amigo fotógrafo. Ai, ele veio aqui, gente, tirar foto em família, que eu sempre tô esquecendo. Acho que ele veio fazer isso. Calma, eu vou tentar tirar foto. Putz, mas é que tirar foto desses
jeito que eu tô pensando é um jeito complicado, que é com o Pose Player, né? O Pose Player, pra quem não sabe... Pra quem não sabe, tem um vídeo aqui no canal. Ele é um pouco antigo, mas ele super funciona. E, pra ser bem sincero, eu não atualizo o Pose Player há muito, muito tempo. Mais de um ano, provavelmente. E ele sempre funciona. E... Então segue as dicas aí desse vídeo, caso você queira usar o Pose Player. Vamos lá, vamos tirar foto aonde? Aqui no quarto da Marte. Tá aqui. E é o seguinte, a gente precisava de pose e tal, mas eu não sei se eu tenho pose. Então, de família. Então eu vou colocar as crianças aqui na frente uma da outra apenas e seja o que Deus quiser. Vou usar o rapazinho pra tirar foto e vou tentar tirar uma foto ok. Pelo menos uma a gente tem que ter com a Vênus, né? Porque eu tô esquecendo um pouquinho da Vênus, não vou mentir. Não quesito tirar foto. Deixa só a Gabi... Ai, quebrou. Caraca. O Cecil não manja, não tem nível 10, sei lá, de... Disso aqui que eu esqueci o nome. Mecânica tem, deixa que ele conserta, Gabi. Deixa que ele conserta. É bom que as meninas vão fazendo aqui a lição de casa. Gabi, manda esse homem entrar, porque a gente vai precisar dele. Pra ele tirar a nossa foto. E vai ser um esqueminha, mas vai dar bom. No final vai dar bom. O Cecil encosta nisso aqui. Olha aí, ó. Ele encosta, pum. Consertou. Ah, aproveita que você tá aí, homem. Clona aí já. Clona aí. Ô, oh, da onde que ele arrumou equipamento de escalada, seu Cecil? Se você tá escalando, né? Eu não tô sabendo. Ai, saco, deu ruim. Tá, vamos com o que a gente já tem, então. Tá. Obviamente que Gabi quer tirar com essa roupa, porque esse uniforme aqui é top, né? E aí, menina, vamos? Porque senão vai ficar muito tarde também. Vamos lá. O jogo pausado, vou pôr o povo aqui. Teleporte aqui, teleporte um sim aqui, Gabi. Teleporte um sim aqui, Cecil. Ai, meu Deus, por que o Cecil não apareceu? Acho que se eu der play, ele vai pra lá? Play. Ai, não foi, bugou. Aí, ó, só porque eu falei que eu nunca mais atualizei e tudo deu certo. É a boquinha santa. Sabe a boquinha santa? Na verdade, eu vou fazer o seguinte. Os dois, pose de casal eu tenho com certeza. Pose de casal eu tenho com certeza. Então eu vou colocar os dois aqui. Uma pose dentro da outra. É assim mesmo, tá, galera? E as meninas eu vou colocar aqui, assim. E aí eu vejo se eu faço elas terem uma interação enquanto a gente tira a foto. Então vamos lá, novamente. Teleporto o Cecil pra cá, teleporto Gabi aqui e as meninas aqui pra elas ficarem na posição da foto, né? Que o rapazinho aqui vai tirar. Com o Pose Player eu venho... É uma ideia aí, né? Porque eu geralmente uso o Pose Player e as poses... Mas pra fazer thumb, esse tipo de coisa. Vai ser a primeira vez que eu uso pra tirar uma foto de fato. Eu acho que vai ficar bem legal um quadro com eles posando mesmo. Já que o jogo, ele tem essa limitadinha aí na pose, ó. Couple pose. Os dois dando um beijinho assim, uma coisa bem romântica. Ai, eu acho fofo. Será? Assim, fazendo essa pozinha aqui, tchutchuquinha. Não, essa aqui, assim, ela fazendo... Isso. O M de masculino, o F de feminino. Então, bota o Cecil aqui. Perfeito. Fecho. Venho no Dona Gabi. Qual era a pose? Já não me lembro mais. Já não me lembro mais. Acontece isso com vocês? Porque comigo, o tempo inteiro. Pose by pack. Calma, se não me engano, era... Ai, meu Deus. Se eu bater o olho, eu acho que eu... Ih, meu pai. Essa aqui. Essa aqui. Eu vejo minha memória totalmente fotográfica. Se eu vejo, eu lembro. Se me falar o nome que tava escrito, eu não vou saber. É feminino. Gabi aqui. Tá. Antes de dar o ok. As menininhas botar pra interagir. Ela vai fazer o quê? Uma com a outra. Abraçar amorosamente? Pode ser. Pode ser que dê bom. E você... Vai tirar foto de... Tudo no mesmo tempo. Será que vai dar certo? Tirar foto de... do Cecil. Foi. Aí, ó. Eles já entraram na pose. Falta elas se abraçarem. Elas ficaram tortas. E esse homem maldito não vai. Tira foto... Ué? Ah, ele vai ter que... Tá. Deixa eu ver se tem... Tirar foto... Tira foto... Ah, era só tirar foto. Não era tirar foto de... Aí a foto vai ser tirada assim, mas as meninas não estão de frente, essas meninas. Ah, eu botei um negócio aqui, aí eles saíram da posição. Vou ter que fazer tudo de novo nesse caramba. Se eu botar uma marca aqui e outra aqui, talvez dê certo também. Aí eu não preciso ficar usando esse negócio.
Sei lá se vai dar certo, vou tentar. Não deu certo, gente, não deu certo. As meninas não conseguem vir aqui, não sei se é porque tá muito perto um do outro. Ai, meu pai, eu não sei o que eu faço. Que foto difícil, que poderia ser super fácil. Do nada, eu só queria vender meus produtinhos, né? Meus produtinhos, minha fase empreendedorismo. Mas o fotógrafo bateu aqui, ué, se marcaram, né? Tinha hora, fazer o quê? Eu vou usar uma pose de um negócio que não tem nada a ver com a pose que eu tô usando, mas vou tentar. Só para as meninas ficar parada. Vai dar certo? Não sei, vou tentar. Foi, deixa eu dar o play aqui. Mais ou menos. Mais ou menos, homem. Vamos ver se agora. Vamos ver se dá certo. Tira a foto, vamos ver se vai. Não acredito. Não acredito que não vai pra trás essa porcaria. Por quê? Porque é uma câmera do telefone apenas. Não dá nem pra dar um zoom. Então tá, então eu vou tirar uma foto sozinha, tá, menina? Tá, pra não falar que não tem foto tua. Sua, ó, Marte, aqui, ó. Lindíssima. Ô, homem, você é um fotógrafo e tu não tem uma câmera? Arruma uma câmera aí pra você. O investimento que eu tô fazendo aqui. Pra tirar uma foto. Mas vamos lá. Vai, homem, tira a foto. E, mano, se não vier zoom nessa porcaria, eu... Ai... Que ódio. Foi! Aí tem zoom. Mas aí ela tá em enquadramento zero. Mas tudo bem. Ai, dias de lutas, dias de glória. Não tem problema. Pelo menos uma fotinha das filhas juntas. Fotinha das filhas juntas, né? Uma foto do casalzão. Uma foto aqui do casalzão. Peraí, vamos tirar essa foto. Eu vou ter que baixar pose de família. Pose de família que são um casal, que são dois adultos e duas crianças. Vou tentar procurar depois. Inclusive, se você tiver, se você quiser jogar aqui no comentário, vai facilitar a minha vida, porque agora eu levei pro pessoal. Mas, mano, a foto fica da hora. Fica muito legal. Deixa eu botar aqui pra gente... Ai, não consigo pôr. Ai, eu vou ter que dar de exemplo, que saco. Tá, vou desfazer aqui a pose. O importante foi a nossa intenção, mas pelo menos a gente já garantiu pelo menos uma foto aqui com a Vênus. É como ele bateu aqui em casa, mas, ah, já que ele tá aqui, e essa porcaria? Eu vou vender de novo, vou ficar com esse negócio não. Estamos em épocas de vacas magras, não dá não. Dá não, e ainda perdi uma grana, né? Opa, um monte de coisa aqui no nosso inventário que a gente pode vender. Ah, não, essas coisas aqui eu iria colocar lá embaixo, né? Ah... Mas por enquanto estamos em época de vacas magras, então eu vou vender tudo. Menino, nosso xadrez tá aqui, eu não vou precisar gastar dinheiro com isso. Mentira, pô, tá aqui. Vou botar aqui nosso xadrezinho. De resto eu vendo tudo. Tá, antes de tirar esse povo aqui, deixa eu passar os soros pro Cecil. Perfeito, esse aqui vale quanto mesmo? Óleo de cobra, ah, zero óleo de cobra, que pena. 300... Não, só isso mesmo, Cecil. Tenta aí, tenta aí. A gente tranca nossa porta. Ah, quem tá aqui? Ah, era só o que faltava, né? Era só... Ah, não, pera aí, Gabi. Olha lá, Gabi. Só pra não encher o seu saco. Só pra mostrar quem é aqui mandando negócio. Tá? Se você é um amado, nem tente, nem ouse bater na minha porta. Que você não tá lidando com qualquer pessoa, não, tá? Meu querido, fofo, lindo. Com licença, tá? Não, sim, sim. Sim, sim. É, eu conheço da sua fama de outros carnavais, tá? Tá, coloquei aqui no inventário. Bora expor aqui os objetos. Homem, eu preciso que você dê presente pra ela. Ui, Isaac, você vem me ver? Sabe o quanto sinto sua falta? Quero ver sua cara. Não li de novo? Menino, fofoca aqui do Finnegan. Finnegan, quem é ele? Mentira! O Isaac trabalha com a gente! Meu Deus, esse jogo, ele se interliga em tudo, eu tô besta! É o Isaac que trabalha com a gente, ele namora, ou ele é casado com o nosso querido amigo Finnegan, que é o nosso fotógrafo oficial que está tomando banho na nossa banheira. Mano, vocês têm noção disso? É marido, ele é marido! Mentira, gente, Gabi, você sabia dessa? Gabi não sabia, eles não sabiam também, que agora ele viu ele com o Finnegan,
viu Dona Gabi com esse uniforme e falou: nossa, você é cientista? Você trabalha no laboratório em New York? Porque meu marido trabalha lá também. Aí ela perguntou: mas quem é teu marido? Faz o Isaac. Ah, o Isaac, deixa eu só dar uma olhada aqui na amizade com o Isaac. O Isaac que foi o primeiro a roubar o lugar lá, não foi? O primeiro a roubar o lugar de alguém? Lembro do Isaac, a gente encheu o saco do Isaac um pouco, né? Ele tinha falado alguma coisa, que ele tinha chamado a gente de feia? Não lembro o que que é, mas ele tinha feito alguma coisa com a gente, tipo assim, ah, então eu vou malhar ele. Nossa, ai, esse mundo é tão pequeno. Olha, você viu? Fofoqueiríssimo, viu? A mensagem, eu falei, quê? Como assim? Meu Deus do céu. Mas vamos lá, tá um pouquinho tarde pra fazer uma venda de garagem, mas não tem problema. Aumentar o preço, o lucrinho aqui de 50%. Ou pelo, no mínimo, né? Vamos iniciar aqui a venda de garagem. Aí enquanto o Cecil vai lá, eu vou dando aqui o presente pra dar nossas fotos. Ó aqui, comprou! 975! Valeu, mulher Cecil e seu charme, né? Ô, gente, vem, continua comprando. Eu fico besta, gente. Sabe por quê? Porque a gente poderia encontrar qualquer um naquele estúdio de fotografia. Ah, não! Que caramba, velho! Que saco! Que saco, alienígena maldito! Nossa, pela migelésima vez, levando Dona Gabi, que saco! Migelésima vez. Enfim, ai que saco, tô puto. Aí, voltou a Gabi. Eu só cliquei no X aqui pra cancelação e foi. Eu não sabia que agora dava. Antes, quando a gente clicava aqui no X pra cancelação, não fazia nada, mas aparentemente agora deu certo. Que bom, da próxima vez que eu for abduzido, vou clicar de novo. Cecil tá verde, radiante aqui, uma áurea verde. Não, Cecil, eu sei que tá chovendo, mas assume o controle aí. Nossa, gente, tô aqui pensando. Quem sempre vem em casa é o Damon. E o Damon não tava no trabalho, não veio em casa hoje. Ai, meu Deus do céu. Damon. Será que o Damon tá vivo, meu pai? Deixa eu dar uma olhada aqui. 975, vendemos mais um. Perfeito, só falta um. Mas cadê o Damon? Ai, o Damon tá bem. Damon tá bem, que susto. Tomei um susto por um momento. É, gente, compra aí, vai. Só tem mais um. Reparador de necessidade, mano. Cê... Olha, ó, vai, mulher. Você toma isso, você fica bem. Inclusive, você só precisa de um, ó. Precisa de um. Gabi, levanta, que o teu marido... tá vendendo os bagulhos, faz um jantar pra ele. Vendeu o último! Perfeito. Está chegando o aniversário de Marte! Ai, meu Deus, quando Marte entrar na adolescência, vai ser o time certinho. A gente vai encerrar as nossas coisas, as nossas missões aqui com Dona Gabi, e Marte vai virar adolescente, a gente vai dar início a dela certinho, praticamente, sexta-feira. Meu Deus, tá chegando, gente! Caramba, tudo quebrando, hein? Tudo quebrando, essas crianças comeram? É, mais ou menos. Come aí. Olha, ó, a máquina quebrou, se eu tava arrumando. Seca a roupa aqui. E aí, come, homem, que sua mulher fez especialmente pra você. Olha lá, desculpa. Desculpa, mas preciso ir. Tem uma coisa que preciso fazer. Te mando uma mensagem ou ligo depois. Aprendeu, né, Vlad? É, isso aqui é pra você nunca mais vir aqui, tá, querida? A cara dele de tipo, ops, dessa vez não deu bom, né? Opa! Dona Gabi, fio. Dona Gabi, rainha da Peggy Boost. Beleza, já estou um pouco mais tranquilo com a nossa grana. Olha só, fomos pra 8.203, tá vendo? É o empreendedorismo, galera. É isso aí, empresária. Tá, patroa, com licença, dona do próprio negócio, inteligentíssima, criadora de soros. E é isso, essas crianças vão dormir depois, aí faz os bagulho, vai dormir, isso aí. E é isso, galera. Bom, gente, é isso, o episódio de hoje vai ficando por aqui. Acho que deu pra perceber que estamos indo aí meio que pra reta final com Dona Gabi, né? Agora falta só chegar no nível 10 da carreira e subir a lógica e a gente acaba concluindo, creio eu. Que nesse meio tempo a gente já consegue fazer a transição de Dona Gabi pra Marte. Ai, meu Deus, tô empolgado. Mas enfim, gente, é isso o vídeo de hoje. Espero que vocês estejam gostando. Não esquece de comentar, likezinho e tal. Um beijo pra todo mundo e até o próximo vídeo. Tchau!